Eu sei que cada um dos senhores tem o direito de protestar, de divergir, de colocar suas posições, mas de uma maneira respeitosa. De uma maneira respeitosa. Eu peço a segurança da casa para ir para a galeria ao lado. Peço ao pessoal da segurança da casa, para o secretário Álvaro, secretário Álvaro, por favor, peço a segurança da casa para ir para a galeria ao lado. Agora. Presidente, infelizmente faz parte do escrito, né? Invocando a proteção de Deus em nome do povo paraibano, declaro aberto os trabalhos que têm como propósito uma sessão de debate sobre reforma política e pacto federativo. Vamos compor a mesa. Estamos tendo o prazer de ter aqui na mesa o presidente Eduardo Cunha, que fará parte da mesa. Convidar também a senhora Lígia Feliciano, vice-governadora do Estado, para fazer parte da mesa. Convidar o deputado estadual Nabu Vanderlei, primeiro secretário da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba. Convidar o segundo secretário da Câmara dos Deputados, deputado federal Felipe Bonnier. Convidar o excelentíssimo senhor deputado federal pela Paraíba, deputado Hugo Mota, para também fazer parte da mesa. E convidar o deputado federal veneziano Vital do Rego para também compor a mesa. Convidamos a todos para ficarmos em pé para ouvirmos o hino nacional. Tão especial.
Passo a palavra ao primeiro secretário da mesa para a leitura do expediente. Senhor presidente, ofício 308/2015. Agradeço e informo a Vossa Excelência a impossibilidade de participar desse relevante evento. Atenciosamente, Marialvo Laureano dos Santos Filhos, secretário do Estado da Receita. Comunicamos a todos que o evento está sendo transmitido ao vivo pela TV Câmara e pelo portal E-Democracia. Todos estão convidados a acessar o site www.edemocracia.leg.br e enviar perguntas e comentários que serão encaminhados à consideração da mesa. Se preferir, ligue também para o Disque Câmara 0800-619-619 em tempo real e contribua com o debate. Informamos ainda que o portal da Câmara dos Deputados publicará os registros das audiências públicas, bem como a consolidação da participação popular. Lido o expediente, senhor presidente. Senhores deputados, senhoras deputadas, farei um discurso de saudação à comitiva da Câmara Federal. Meus amigos, minhas amigas, senhores funcionários da Casa, senhores da imprensa, senhores deputados, senhoras deputadas, senhor presidente da Câmara Federal, cumprimento desde já e parabenizo pela essa importante iniciativa de fazer a Câmara vir ao interior do Brasil, em particular a nossa Paraíba. Desde já agradeço por ter escolhido a Paraíba para ser o primeiro estado do Nordeste a ser visitado pela Câmara itinerante. Mais uma vez, a nossa Paraíba fica na vanguarda, porque aqui foi feito o primeiro encontro dos governadores do estado, da região Nordeste, e também o primeiro encontro da Câmara Itinerante também na região Nordeste. Meus amigos, nós iremos hoje discutir dois temas de muita importância: a questão da reforma política e também o tão sonhado Pacto Federativo. Eu lembro das vezes que fui prefeito, já se acalentava menino naquele tempo, quando eu era prefeito pela primeira vez, com essa história de Pacto Federativo, e esse pacto ainda não saiu do papel para um caso concreto. E nessa oportunidade nós vamos começar esse debate muito importante para que possamos vencer as dificuldades municipais e possamos melhor distribuir os recursos da União. Senhor presidente, confesso que não sou muito afeito a discursos produzidos, mas eu quero apenas usar poucos minutos, primeiro, para agradecer a sua presença aqui. Me sinto muito honrado e muito feliz em receber a Câmara Federal aqui na Paraíba e nesta casa. É um prazer grande tê-los aqui na companhia de vocês para discutir dois temas importantes. Mas eu quero aproveitar essa oportunidade, senhor presidente, para que o senhor leve, não a fala,
mas um desabafo de um presidente que é, acima de tudo, um filho do povo da Paraíba. Cheguei a esse poder, vencendo dificuldades e vencendo barreiras e contrariando tradições. Hoje, a Paraíba tem um verdadeiro filho do povo que representa o poder legislativo do Estado da Paraíba. E como filho do povo que sou, trago em mim as angústias de vida sofrida, trago em mim a rebeldia de um filho que, às vezes, o Estado brasileiro nos negou em diversas oportunidades, saúde de qualidade, educação de qualidade, enfim, me negou em diversas vezes oportunidade. Oportunidade que sempre tiveram os filhos do Sul e do Sudeste. É por isso, senhor presidente, que a minha fala é nesse sentido. Chega! Nós, nordestinos, queremos dar um basta nessa situação. Nós, nordestinos, especialmente paraibanos, queremos cobrar uma dívida social que a nação tem conosco. A nação nos deve, politicamente, economicamente, a nação tem uma dívida social muito grande, porque os estados, o seu estado, Rio de Janeiro, o estado de São Paulo, Rio Grande do Sul, Paraná, só são ricos como são hoje, porque a União maciçamente investiu recursos lá. Se nós tivéssemos também tido a oportunidade de ter esses, pelo menos, 20% ou 30% de recursos que os estados ricos dessa nação tiveram, a situação da Paraíba do Nordeste é totalmente diferente de hoje. Nós temos uma dívida social a ser cobrada pela União. E aqui, como filho do povo da Paraíba, nós estamos com um movimento que ultrapassa as fronteiras da Paraíba para unir a classe política. Unir nas nossas divergências, mas, acima de tudo, unir no nosso propósito. E um propósito é um só: cobrar a dívida da nação brasileira para com o Nordeste, para com o povo nordestino e, em particularmente, para com o povo paraibano. Desta forma, senhor presidente Eduardo Cunha, diga lá em Brasília, diga lá à nossa presidenta e aos presidentes futuros e aos passados também, que todos, invariavelmente, ficaram nos devendo e que nós queremos essa conta paga já, porque não aguentamos mais ser discriminados, não aguentamos mais ser preteridos na hora de se aplicar o recurso. O recurso, na sua maioria, fica com o Sul. Para nós, só chegam as migalhas e as promessas de época de campanha. Não, a Paraíba já diz um basta. A Paraíba não aceita mais esse estado de coisa. E o Nordeste também não. Nós queremos que o Brasil olhe não diferente para nós, porque nós não precisamos de favor da União. Nós queremos que a União nos olhe igual, como olha para o Sul, como olha para o Rio de Janeiro, como olha para São Paulo, para o Rio Grande, para o Paraná e para os outros estados ricos. Nós não queremos tratamento diferenciado, nós queremos um olhar igual. Só para, como exemplo, senhor presidente, desde o Império, Pedro II já falava na transposição como uma solução, que não é solução para a nossa segurança hídrica. É uma obra pontual que vai ajudar e muito, mas jamais será uma solução. E depois de vários séculos, essa obra está praticamente parada. São Paulo, na sua grandeza, bastou uma ameaça qualquer que poderia faltar água, água essa que já falta no Nordeste há mais de 200 anos, e que a União nunca se preocupou em resolver. Mas bastou uma ameaça de faltar água em São Paulo, já apareceu soluções técnicas, e muitas soluções técnicas. Já apareceram recursos, e muito recurso, para resolver a questão de São Paulo. E por que nunca se resolveu a questão do Nordeste? Eu devo dizer também, e aqui colocar a culpa na nossa classe política. Não se resolve também a nossa situação, porque nós somos divididos. Nós nunca descemos dos palanques. A política partidária na Paraíba e no Nordeste continua, mesmo após as eleições. Já somos fracos politicamente. E desunidos somos mais fracos ainda. Devemos nos unir. Devemos estar coeso e forte e decidido em defesa da nossa Paraíba e do nosso Estado. Só assim poderemos fazer frente a toda essa discriminação que existe da União para com o Nordeste e, em particularmente, para com a Paraíba. Desta forma, senhores deputados e deputadas, está aqui uma fala de um paraibano que acompanhou ao longo de sua vida
as discriminações, as mais diversas que a União fez para com o povo da Paraíba e para com o povo do Nordeste. Não é difícil e não é fácil, senhor presidente. Quem nasce na Paraíba tem menos oportunidade que quem nasce no Rio Grande do Sul. O jovem paraibano tem menos oportunidade que o jovem que nasce em São Paulo, porque a União nos nega esse direito de ter as mesmas oportunidades. Chega! A hora é de avançar, a hora é de unir, a hora é de cobrar essa dívida social que a União tem conosco, com a Paraíba e com o Nordeste. Mas, acima de tudo, senhores políticos da Paraíba e do Nordeste, nós precisamos nos unir. Porque eu aprendi na vida que ninguém dá nada a ninguém. Eu aprendi pela minha vida fora de superar obstáculos e desafios que nunca ninguém me deu nada. Eu sempre fui atrás dos meus sonhos, dos meus objetivos. E para que a gente possa manter e conseguir respeito da União para com a Paraíba e para com o Nordeste, é preciso que a gente se una e dê um basta nessa situação. Queremos um Nordeste forte, queremos uma Paraíba forte. Mas devo dizer, senhor presidente, repetindo, nós não queremos ser tratados diferente, porque não somos diferentes. Nós somos paraibanos, nós somos nordestinos e somos brasileiros. Queremos respeito da União. Concedo a palavra ao nobre deputado federal Hugo Mota. Eu peço aos senhores da galeria, peço aos senhores e às senhoras da galeria que se comportem com decência e educação, como é o nosso povo paraibano. Muito bom dia, senhores deputados estaduais, deputadas estaduais, deputados federais aqui presentes, vereadores da capital, prefeitos, autoridades, galerias. Saudar o presidente da Assembleia Legislativa Estadual, deputado Adriano Galdino. Saudar o presidente da Câmara dos Deputados, deputado Eduardo Cunha. A senhora vice-governadora do Estado, que nesta ocasião representa o governador Ricardo Coutinho. Senhora Lígia Feliciano. Deputado estadual Nabor Vanderlei, primeiro secretário da Assembleia. Deputado federal Felipe Burnier, segundo secretário da Câmara dos Deputados, companheiro de bancada, deputado federal Veneziano Vital do Rego. Hoje é um dia muito importante para o nosso Estado. Temos a oportunidade de discutir aqui, no parlamento que representa o povo da Paraíba, os grandes temas que o Brasil discute nesse momento. Nesse momento que a Câmara Federal, através do presidente Eduardo Cunha, da bancada federal da Paraíba, vem ao Estado discutir esses temas importantes, é dizer ao Brasil que a Paraíba será ouvida nessas decisões e, acima de tudo, dará a sua contribuição para que o nosso país possa melhorar. Aqui, como paraibano, presidente Eduardo Cunha, eu me sinto prestigiado na manhã de hoje. Nós temos aqui a oportunidade de discutir a reforma política. E enquanto deputado federal do segundo mandato, e aqui deputados mais experientes, como aqui o ex-senador Efraim Moraes, que conviveu aquela casa, sabe o quanto o povo brasileiro espera por uma reforma política eficiente, que possa dar às eleições cada vez mais o livramento do processo de corrupção, e podermos ter, através do processo democrático, onde o povo é o soberano nas escolhas, a condição de fazer do nosso país um país mais justo e melhor a cada dia. A Paraíba quer discutir a reforma política, presidente, mas quer também cobrar para que, através do seu papel destemido, independente à frente da Câmara dos Deputados, essa reforma possa sair do papel. O país não aguenta mais eleição de 2 em 2 anos. Nós precisamos resolver esse problema. Nós precisamos discutir o financiamento de eleição.
Nós precisamos discutir os critérios para eleição majoritária, proporcional, para que a gente possa ter cada vez mais eleições limpas, que possa dar ao povo cada vez mais a força de escolher. Vi aqui na manhã de hoje, deputado Danilo Forte, relator do Pacto Federativo, uma matéria importante que o Brasil inteiro espera, que infelizmente ainda não saiu do papel, presidente, mas eu não tenho dúvida que por esses menos de 100 dias da sua gestão à frente da Câmara dos Deputados, que recuperou a altivez, a independência do poder, essas matérias irão sair do papel. Eu não tenho dúvidas de que a Câmara dos Deputados, nessa nova legislatura, deputado Manuel Júnior, nós iremos começar, de certa forma, a fazer, deputado Rômulo Gouveia, aquilo que ainda não foi feito pelo Congresso Nacional. Aqui temos o representante da FAMUP, está ali, o prefeito Tota, que sabe como ninguém, porque recebe todos os dias os prefeitos e prefeitas da Paraíba, que não tem condições, os municípios estão sucateados, o bolo tributário ele é mal dividido. Aqui falava o presidente Adriano Galdino da injustiça que a Paraíba e outros estados brasileiros estão sofrendo. Não é justo que a União concentre tantos recursos. Nós precisamos dividir com os estados e municípios que são os que estão na ponta, que são os que são mais cobrados, que são os que precisam dar respostas imediatas e hoje, inversamente proporcional, são os que têm menos condição de atender, porque os recursos hoje destinados são, sem dúvida alguma, insuficientes para atendermos todas as demandas. Quando eu vejo, deputado Anísio Maia, uma galeria lotada, manifestando, gritando. Eu peço ao pessoal que estão aí, eu gostaria que o deputado Anísio Maia, deputado Frei Anastácio, fosse lá conversar com esse pessoal. Eu gostaria... Então, o deputado Anísio Maia fosse lá conversar com esse pessoal. Eu gostaria... Porque, infelizmente, Anísio, ou esse pessoal se controla, vamos ter que tirar eles da galeria. Eu gostaria de dizer, deputado Adriano Galdino, que essas pessoas que hoje manifestam, aqui, eu peço ao pessoal das galerias para ter respeito. Nós temos um orador na tribuna e precisamos de respeito. Eu quero dizer, deputado Adriano Galdino, que essas pessoas que hoje manifestam aqui e têm o nosso respeito, têm o respeito da Assembleia, têm o respeito da Câmara dos Deputados, os senhores não representam a maioria do povo brasileiro. Os senhores vêm na manhã de hoje agir de forma deselegante, mal educada, desrespeitosa, mas os senhores não representam a maioria do povo brasileiro. As famílias que estão em casa, os pais de família, a sociedade civil organizada, que não responde a interesses de sindicatos, de movimentos de minorias, elas querem uma Câmara independente para atender os anseios do povo brasileiro. Nós vamos ouvir as reivindicações, mas eu não poderia deixar claro aqui que a Câmara vai seguir em frente, que nós vamos continuar visitando o Brasil, que nós vamos fazer como fizemos na manhã de hoje, visitando o Hospital Napoleão Laureano, que presta um grande serviço ao nosso Estado, uma instituição respeitosa, buscando mais recursos para a saúde, para a educação, e é dessa forma que nós vamos seguir em frente em defesa de um país mais justo, igualitário e que tenha condições deputado de atender... Deputado Mota, eu vou, me perdoe, mas vamos suspender a sessão por 5 minutos, para a gente vai lá dialogar com a galeria, ou vamos ter que esvaziar. Ou os senhores vão se comportar, vão ter que sair daí. Eu peço a segurança para me acompanhar até a galeria. Peço também ao deputado Estela, quer que você também suba lá para comandar seu pessoal, que tem muita gente lá ligada a você, para melhorar esse... Pois não.
Eu queria, ouvindo sugestão aqui da mesa, propor aos senhores da galeria, repare bem, eu queria propor aos senhores da galeria, para três pessoas do movimento aí, usar a tribuna. Agora, para isso, vocês vão ter que respeitar, a fala de todo mundo, sem vaia, sem se manifestar. Eu queria saber se vocês concordam. Eu queria saber se os senhores...
Ah, vamos coxa. Aí aqui tá. Senhores deputados e deputadas, vamos continuar a sessão. Eu peço mais uma vez para o pessoal da galeria para se comportarem. O deputado Hugo Mota vai continuar a sua fala. Eu quero dizer aos senhores da galeria que, infelizmente, mandei chamar o choque, a polícia militar, para esvaziar as galerias, porque os senhores não estão se comportando adequadamente. É uma medida de força, eu não gostaria de tomar essa medida, mas estou sendo forçado por vocês. O choque já está a caminho, a polícia militar está a caminho para esvaziar as galerias. Infelizmente, os senhores, com esse comportamento, pediram isso. E vai ser feito, porque a sessão vai continuar, independente da má vontade dos senhores. O choque já está a caminho para esvaziar toda a galeria. Não vai ficar nenhum dos senhores. Infelizmente, a intenção nossa era aceitar, a intenção nossa era respeitar o direito de cidadão de cada um de vocês. Mas acima do direito de vocês está o direito também de respeitar a cidadania do outro, que vocês não estão respeitando. Então, a polícia militar e o choque já está a caminho para esvaziar toda a galeria. Com a palavra o deputado Hugo Mota. Senhor presidente, agradeço podermos recomeçar a nossa fala. E como eu dizia, o que a sociedade paraibana quer discutir na manhã de hoje são os grandes temas de interesse do país. A reforma política, o pacto federativo, a contribuição que a Paraíba quer dar nas grandes discussões que o Congresso Nacional está fazendo. A democracia, presidente Eduardo Cunha, ela nos permite conviver no nosso dia a dia e democrático como somos, porque a essência do nosso partido, que foi quem restabeleceu a democracia no Brasil, nos permite ouvir a tudo e a todos. Mas nós não podemos aceitar, deputado Bosco Carneiro, nenhum tipo de intimidação, porque não é na força que se resolve os grandes temas que o Brasil precisa resolver. O diálogo, a construção feita no campo das ideias, é isso que a Câmara Itinerante, através do presidente Eduardo Cunha, veio fazer na manhã de hoje na Paraíba. Nós não viemos aqui para, em nenhuma forma, entrarmos em radicalização contra quem quer que seja. Mas também nós não vamos permitir que os temas que a sociedade cobra de nós, parlamentares, não sejam discutidos na manhã de hoje. Presidente Adriano Galdino, confiando na sua firmeza, eu não tenho dúvidas de que essa Câmara Itinerante, hoje realizada aqui na Assembleia Legislativa da Paraíba, ela irá continuar para que escutemos os deputados estaduais, os vereadores, os deputados federais, para que o relator do Pacto Federativo possa falar, para que o presidente Eduardo Cunha possa aqui também trazer as discussões que ele está fazendo à frente da Câmara. Eu me sinto prestigiado, eu me sinto, acima de tudo, na parcela da grande maioria dos paraibanos que quer ver uma Paraíba e um Brasil mais justo, com um poder legislativo independente que vai agir, sem dúvida alguma, pelo bem da população brasileira. Meu muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, a vice-governadora Lígia Feliciano.
Primeiramente, eu gostaria de saudar a mesa, o presidente da Assembleia, deputado Adriano Galdino, o deputado federal, presidente Eduardo Cunha, o deputado estadual Nabor Vanderlei, o segundo secretário da Câmara dos Deputados, Felipe Bonnier, deputado Hugo Mota, deputado veneziano Vital do Rego. É um momento importante da democracia estarmos aqui reunidas na Assembleia com os legítimos representantes do povo da Paraíba. Em nome do governador Ricardo Coutinho, aqui estou representando, agradecemos o convite de participar dessa sessão tão importante da Câmara Itinerante, que percorre o país para debater temas fundamentais para o nosso futuro. Por uma feliz coincidência, a Câmara Itinerante acontece durante as comemorações dos 150 anos da Assembleia Legislativa da Paraíba. Essa casa, que leva o nome do grande paraibano Epitácio Pessoa, tem uma longa história de serviços prestados ao nosso povo. E aproveito essa oportunidade para prestar a minha homenagem a todos os deputados, deputadas, funcionários que, com o seu espírito público e democrático, honram o trabalho na Casa Epitácio Pessoa. O Brasil, como todos nós vemos, vive hoje um momento singular, mas que é próprio das democracias jovens, ainda em forma de formação. Buscamos aperfeiçoar o que devemos interpretar como fatos naturais, as leis, as regras do processo político eleitoral. Em todas as instâncias, a vida é dinâmica, está sempre em movimento. E não poderia ser diferente quando se trata das instituições. Por isso, a sociedade reivindica e defende reformas, entre as quais a reforma política e o Pacto Federativo. Principais razões de estarmos aqui hoje para sugerir, analisar ideias e opiniões que reflitam o aperfeiçoamento democrático. E na reforma política, é importante ouvirmos a opinião, as divergências, a opinião sobre o financiamento público, sobre um teto para que as eleições não sejam tão caras. Quero também, como mulher, discutir que na reforma política a participação da mulher seja debatida e seja garantida o seu espaço, como também que seja discutida a questão da judicialização dos processos eleitorais, que vem acontecendo com muita frequência no nosso país, para que isso seja debatido e seja analisado os gastos, para que haja uma proposta eficiente na reforma política. E, na Paraíba, o governador Ricardo Coutinho deu um salto histórico de desenvolvimento. São mais de 2 mil quilômetros de estradas, 10 novos hospitais, moradias, construção da maior obra de recursos hídricos da Paraíba, que é o canal Acauã-Açalgi, que levará água para mais de 590 mil habitantes.
Mas aqui, presidente, fica um pedido em nome do povo da Paraíba para que a Câmara assegure medidas emergenciais para combater a seca em nosso estado. Não é fácil assegurar um nível de desenvolvimento e investimento sem que a União, a capacidade de desprender do bolo tributário, garantindo um patamar maior de repasse aos estados e municípios. Dessa forma, senhor presidente, em nome do governador, que participa do orçamento democrático durante todo o dia, eu tenho a honra de representá-lo e pedir uma agilização das obras emergenciais do combate à seca. E que os senhores possam ter a sensibilidade para entender que em suas mãos está muitas vezes a esperança de pessoas que sofrem. E todo o poder vem de Deus. E que o Senhor Deus dê sabedoria a todos, para que juntamente com a Câmara dos Deputados, medidas sejam tomadas em prol dos brasileiros, e em especial em prol da qualidade de vida dos paraibanos. Muito obrigada. Com a palavra o deputado federal Danilo Forte, que vai proferir seu discurso sobre o Pacto Federativo. Bom dia a todos e a todas. É um prazer muito grande estar aqui na Assembleia Legislativa da Paraíba, na cidade de João Pessoa, esse estado vibrante, esse estado que deu ao Brasil o maior dramaturgo de toda a nossa história. E aqui abro essa sessão, essa fala, fazendo uma homenagem a um dos maiores intelectuais que representam, cantam e encantam o Brasil e o mundo com a sua história, trazendo da nossa literatura nordestina aquilo de mais valoroso que nós temos. Quero aqui prestar uma homenagem a Ariano Suassuna, que, sem sombra de dúvidas, enaltece a Paraíba, o Nordeste e o Brasil. E quero aqui dizer, nesse estado que lutou pela reforma do Estado brasileiro, que cedeu seus filhos nessa luta extraordinária, berço de políticos comprometidos com a causa da transformação desse país, que nós estamos aqui dentro desse convívio democrático, participativo, que anima a todos nós. Porque esse interesse pela política, esse resgate que o Brasil está fazendo, e se reconstruir, como bem falou a nossa vice-governadora Lígia, e na busca de se encontrar, de reconstruir um ambiente que possa equalizar, que possa dar igualdade a um país de dimensões continentais, tão diversificado, tão rico e, ao mesmo tempo, com alguns bolsões de pobreza, de sofrimento para o seu povo. E é exatamente na busca dessa equação que nós, dentro do programa da Câmara Itinerante, liderado pelo nosso presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, que busca construir uma independência de poderes entre o Legislativo, o Executivo e o Judiciário, para que a gente possa exatamente harmonizar, fazer o debate, ouvir democraticamente e também falar, porque a democracia não é só falar, não é só se exaltar. A democracia também é um ambiente propício para que a gente possa ouvir, compreender e, a partir do diálogo favorável, possamos construir as soluções que o Brasil de hoje tanto precisa. O Nordeste brasileiro, onde somos um terço da população, e eu me orgulho de ser nordestino, sou cearense com muito orgulho, e entendo que nós precisamos exatamente buscar uma equação em que nós, que somos um terço desse Brasil grandioso, respondemos apenas por 14% da produção da riqueza nacional. É exatamente na busca desse equilíbrio que nós temos que
redimensionar o pacto federativo, aqui que antes de mim já foi falado, inclusive pelo representante da Assembleia Legislativa aqui da Paraíba. É essa construção que o Brasil precisa entender, que esse modelo centralizador, que vem desde o início da nossa história, com o vice-reino, com as capitanias hereditárias, com o império, depois com uma república ainda muito capenga, e que nesse maior período democrático de nossa história, apesar de ser um país de 500 anos, vivemos o mais longevo período democrático de nossa história, nós precisamos exatamente buscar os vetores capazes de igualizar, de dar um parâmetro único de crescimento nacional e que a gente possa ter um modelo comparativo entre os entes federados, municípios, estados e governo federal. Nós não aguentamos mais um modelo centralizador onde 68% de tudo que se arrecada do país fica centralizado em Brasília. E a determinante das políticas públicas muitas vezes são feitas sem ouvir os parceiros na execução dessas políticas públicas. O Brasil hoje é um país urbano. 85% da população brasileira vivem nas cidades, nas suas vilas e nos seus distritos. E é exatamente direcionado para essa população. É para essa juventude que precisa de oportunidade. É para esse país que precisa se redimensionar num quadro que somos entre a sexta e a oitava maior economia do mundo, mas que vivemos ainda com bolsões de pobreza, com uma população de 15,6 milhões de miseráveis no Brasil, que vivem com menos de R$3 por dia. É exatamente na busca desse novo momento que o país e a Câmara dos Deputados apresentam a necessidade da construção de um novo pacto federativo. É nesse momento que nós apresentamos um modelo de reforma política capaz de equalizar, capaz de dar igualdade. Eu peço aos senhores que fechem o vidro. Eu peço aos senhores para fecharem o vidro. Pessoal da segurança, vamos continuar para ir fechar o vidro na galeria. Quem tem educação, escuta, vamos continuar o debate. Então, é exatamente essa reforma política que precisa ser feita, para dar igualdade de oportunidades e maior representatividade ao conjunto das representações políticas do país. E é dentro desse momento que, num pacto federativo harmonizado, você diminui as dependências. E diminuindo as dependências, você aumenta a capacidade de representatividade de todos os setores da sociedade. Desde os setores mais fragilizados, menos representados, aos setores que têm o maior peso, inclusive do ponto de vista econômico e social. É exatamente dentro dessa busca que a Câmara Itinerante, através da nossa liderança maior, nosso presidente Eduardo Cunha, vem exatamente a todos os estados brasileiros, no sentido de ouvir, no sentido de debater, no sentido de aprender aquilo que pode ser o fator determinante das mudanças. Nós não podemos mais viver uma política que muitas vezes nós reclamamos que não nos representa e, ao mesmo tempo, tem um quadro federativo que prejudica principalmente as regiões mais pobres e os municípios mais carentes do país. E é exatamente nessa busca que nós precisamos encontrar uma conta entre as obrigações dos entes federados para corresponder exatamente às políticas públicas aqui lançadas. O Brasil tem um programa maravilhoso, inclusive iniciado lá no meu Ceará, que é o Programa Saúde da Família. O Programa Saúde da Família diminuiu e muito a mortalidade infantil, transformou o Brasil em um dos exemplos mundiais de campanha de vacinação. Hoje, 86% da população brasileira participa das campanhas de vacinação, mas, ao mesmo tempo, trouxe para os municípios uma conta que está inviabilizando o programa, porque, enquanto o governo federal repassa para cada equipe do Programa de Saúde da Família apenas R$9 mil, com isso você não tem condições de contratar o médico, o enfermeiro, o auxiliar, o motorista e bancar o custeio da equipe, porque a média de uma equipe do Programa da Saúde da Família varia de R$22 a R$30 mil, dependendo do município e dependendo da região do país. Da mesma forma que está aí um grande programa, extraordinário programa das creches. 80% dos jovens pobres que chegam às universidades públicas do país, e aqui nós temos grandes exemplos de universidades federais, na Paraíba e em Campina Grande, nós temos aqui a convicção de que
esses 80% foram oriundos exatamente do ensino desde a creche. Só que na creche de hoje, o governo federal repassa apenas R$ 300 por cada aluno. E o município tem uma média nacional de custo por esse aluno em torno de R$ 800 a R$ 1.200 por cada aluno na creche hoje estabelecida. Então, são esses parâmetros que nós precisamos compreender que não adianta Brasília, que é o centro de tudo, determinar ações que muitas vezes criam uma expectativa e essa expectativa tropeça, cai no primeiro momento da sua própria execução. E aquilo que poderia ser bom e muito bom, cria um fosso, uma distância ainda maior entre a expectativa que foi gerada e a realidade de mudança que precisa ser feita. É essa mudança que essa Câmara enfrenta. É essa mudança liderada por deputados federais, valorosos, como aqui na Paraíba, com coragem, e está aí a coragem desse jovem deputado, Hugo Mota, que enfrenta a CPI mais espinhosa da Câmara dos Deputados hoje, que nos orgulha de que nós possamos fazer essas mudanças. Deputado como Manuel Júnior, Benjamin Maranhão, Veneziano, Wilson, Wilson, querido Wilson, Efraim Filho. E aqui eu não poderia negar o valor da mulher paraibana. Quero aqui fazer uma homenagem a uma extraordinária mulher, filha dessa terra, que representa todo o nosso sentimento, todo o nosso carinho e o orgulho da grande parlamentar que nós tivemos no nosso convívio, a ex-deputada Nilda Gondim, hoje suplente senadora aqui da Paraíba. É exatamente nesse contexto de agregamento, de junção, nós não podemos ajudar a dividir o Brasil. O Brasil é uno. O Brasil é um Brasil que precisa respeitar o Nordeste pela história, pela tradição e pelo povo que ele tem. É um Brasil que precisa ser reconstruído para poder harmonizar e ouvir a todos os setores da sociedade. E é isso que nós estamos lutando. Nós não queremos o Brasil autoritário do passado. Nós não queremos o Brasil centralizador e não aceitamos nenhuma postura fundamentalista, seja de esquerda, seja de direita, que atrapalhe o nosso crescimento. E é nesse convívio democrático que nós precisamos entender que nós vamos fazer a reforma política, sim. Vamos fazer a reforma política para que os políticos possam representar o cotidiano das pessoas. E nesse debate, muitas questões estão sendo levantadas. Desde aquilo que nos unifica, como a necessidade hoje da unificação dos períodos eleitorais. O Brasil não aguenta mais eleição de 2 em 2 anos. A cada 2 anos, você para o país, paralisa a execução das políticas públicas, porque se volta para um quadro eleitoral. E dentro dessa perspectiva, nós precisamos harmonizar exatamente para que não seja na política a justificativa para os desmandos. Todo dia nós somos surpreendidos com novas denúncias de desmandos. Basta ligar a televisão, o rádio, abrir o jornal, que está lá desvios de recursos públicos. Está lá roubalheira nos órgãos públicos, está lá desvios exatamente de execução de políticas públicas. E é exatamente para mudar isso que nós precisamos simplificar, dando transparência ao processo eleitoral brasileiro. A política não pode ser a justificativa da roubalheira. A política tem que ser, sim, a transparência, a decência, o diálogo e a formação conjunta de mudanças que o Brasil tanto precisa. E aí, vamos discutir o que a gente precisa fazer para baratear os custos das eleições. As eleições não podem ser apenas para a vocação dos mais ricos. As eleições têm que ser para abrigar as lideranças que possam representar a sociedade e diminuir despesas. Hoje o debate passa pelo número da propaganda, o debate passa pelo marketing extorsivo, que muitas vezes deprime até a possibilidade da construção de uma candidatura representativa e popular. Como é que pode um marqueteiro, como na eleição passada, cobrar R$ 78 milhões para fazer uma campanha política? E como dizia o doutor Ulisses, político não é sabonete, político não é órgão, não é homem nem mulher pública para ser vendida como objeto. E hoje as campanhas de marketing são fabulosas e extraordinárias. Se vende um belo produto na televisão e na prática, na execução,
daqueles compromissos que foram assumidos na televisão, muitas vezes a gente se decepciona porque viu um produto, comprou e era um falso brilhante, uma falsa ideia, um falso compromisso que não foi à frente, exatamente porque foi muito bem vendido como um produto de marketing, mas na realidade não tinha substância, compromisso nenhum com o povo brasileiro. É essa mudança que precisa ser feita na discussão hoje da representação do povo brasileiro. Nós vamos fazer que tipo de representação? E nas representações, o debate hoje sobre a proporcionalidade dessa representação é fundamental. Porque se, por um lado, nós do PMDB defendemos o distritão, que é aquele modelo em que o mais votado é o eleito, por exemplo, no meu estado são 22 deputados federais, os 22 deputados federais mais votados serão eleitos. Para acabar aquela história do campeão de voto, que muitas vezes elege pessoas sem nenhum compromisso com a população, sem nenhuma representatividade. Nós chegamos ao cúmulo de uma eleição em São Paulo, quem se lembra do Enéas? O Enéas eleito em São Paulo com mais de 1 milhão de votos, chegou a eleger um deputado federal por São Paulo, que era advogado morando no Rio de Janeiro, com menos de 300 votos, no estado de a maior população do país, que não representava e não tinha compromisso nenhum com o povo paulista. É exatamente para diminuir essas fragilidades que a gente precisa encontrar um modelo que também possa representar os setores e as minorias. E dentro disso aí, o melhor modelo que se apresenta é o distrital misto, que é um modelo alemão, onde os partidos, através de listas, podem apresentar nas suas listas as representações das minorias, posso apresentar na sua lista uma equalização, um equilíbrio daquilo que a vice-governadora falou, da participação feminina. Tem países no mundo de hoje em que o voto distrital misto faz uma equação de 1 para 1. Tem países que chegam ao ponto de hoje, o candidato a presidente da República sendo homem, a vice é obrigada a ser mulher. E vice-versa, quando a candidata for mulher, o vice obrigatoriamente é o homem, para os dois gêneros se sentirem representados. Então, dentro desse modelo, nós temos que também aprofundar o debate para saber que representação é essa, porque também temos no Brasil partidos muito fragilizados. Hoje nós vivemos uma verdadeira seara partidária. São 38 partidos. Muitas vezes eu chego nas reuniões da presidência da Câmara e está lá o líder tentando fazer uma pauta de votação e são 28 partidos ali representados. Às vezes começa 2 horas da tarde e 7 horas da noite, a ordem do dia ainda não começou, porque está definindo a pauta de votação. E os grandes países do mundo, as grandes nações, os exemplos que estão aí colocados, não existe essa infinidade partidária, muito de número de partidos, muito pelo contrário. Se concentram, geralmente, no caso dos Estados Unidos, que é a maior potência do mundo, em apenas 2. Os países da Europa, na faixa de 6, 8, no máximo 12 partidos. O que agiliza o processo legislativo, o que dá uma representatividade maior, um fortalecimento maior a esses próprios partidos. E dentro disso aí, dentro do debate da reforma política, há também o debate sobre o fim das coligações nas eleições proporcionais, que com isso você poderia evitar esses acordos de alcova que muitas vezes são feitos, não no sentido de fortalecer a representação, mas no sentido de uma negociata, de uma venda política de espaço, de rádio e de televisão, ou muitas vezes até na entrega de cargos, sem compromisso nenhum e nenhuma responsabilidade com a direção daqueles cargos. Muitas vezes nós presenciamos casos até de um Brasil de hoje, que inclusive que nós estamos lutando para a redução dos ministérios, 38 ministérios, inadmissível, incompreensível. Muitas vezes não tem nem como dialogar com tantos ministros, o que onera, inclusive, o custo da máquina administrativa. É necessário reduzir, sim, reduzir para que tenha mais força e mais agilidade e que diminua, inclusive, os confrontos internos entre ministérios que têm a mesma finalidade e visões antagônicas entre os seus próprios ministros. É exatamente dentro desse quadro que nós temos que buscar uma equação que viabilize um financiamento para a política. A política é cara? É. A democracia tem um preço? Tem. Mas será que o Brasil de hoje está preparado para ter a compreensão de como nós vamos financiar essas eleições e como nós vamos tirar dessas eleições o peso do poderio econômico que muitas vezes desvirtua e deturpa o processo democrático?
Nós precisamos encontrar essa equação. E essa equação vai ser encontrada onde? No financiamento público. E como é que a população vai aceitar, num país de tantas carências, num país que falta merenda escolar, que falta atendimento médico, que falta segurança pública, nós tirarmos recursos públicos para financiar a campanha? Fica aí uma indagação. E muitas vezes esse financiamento público como se dará? Nos candidatos, nos partidos, nas coligações, quem será o responsável para fazer essa interlocução? Agora mesmo, no final do ano passado, a Câmara dos Deputados e o Congresso Nacional aprovou o aumento do financiamento do fundo partidário. E o país veio abaixo. E foi a primeira vez, inclusive, que a bancada do PMDB teve a ousadia de pedir um veto presidencial. Foi a primeira vez que a bancada do PMDB pediu à presidenta Dilma para vetar exatamente esse aumento do fundo partidário, porque nós achamos que o aumento foi extorsivo, passando de 360 milhões para 820 milhões de reais. E aí é outra contradição. Se a sociedade não aceita o aumento do fundo partidário, como vai aceitar financiar uma campanha política no país de outra dimensão do Brasil? Só para vocês terem uma ideia, na eleição de 2014, o Brasil teve 22.600 candidatos. Cada candidato uma campanha. Cada candidato o seu cartaz, o seu panfleto, o seu carro de som, a sua equipe de trabalho. E tudo isso gera um custo. E onde é que nós vamos buscar os recursos para isso? Então, nós temos que ter uma compreensão. Hoje, avança no debate da comissão especial, da qual eu faço parte, e que o relator, o nobre colega, deputado Marcelo Castro, que não pôde estar presente por motivo de saúde, em que, talvez, o financiamento misto, não com as empresas, porque também abusaram. O Brasil chegou ao cume de uma empresa só investir na campanha eleitoral passada 226 milhões de reais, o que é um verdadeiro absurdo do ponto de vista do comprometimento, inclusive, das pessoas que se elegeram com os recursos dessas empresas. Então, para quebrar esse vínculo, o que avança hoje talvez seja um financiamento misto em que tanto o público como as pessoas físicas possam contribuir para o custeio, para o financiamento dessas campanhas, numa visibilidade de teto de gasto na campanha do vereador, de teto de gasto na campanha do prefeito, dependendo do tamanho do município, de teto de gasto na campanha do deputado estadual, do deputado federal ou do senador. Então, amigos, é nesse quadro que a gente procura exatamente ouvir os deputados estaduais, ouvir os prefeitos, ouvir os vereadores, os governadores, a sociedade organizada, para que a gente possa, as instituições representativas da sociedade, para que a gente possa, inclusive, compreender qual é o melhor momento e aquilo que a gente pode fazer exatamente no sentido de atualizar as nossas leis. O Brasil não precisa ter medo de fazer o debate legislativo do que a sociedade discute, porque a sociedade tem suas pautas. Muitas vezes as pautas da sociedade necessariamente não coincidem com as pautas de governo. Mas as casas legislativas, as câmaras, as assembleias, a Câmara dos Deputados e o Senado da República têm a obrigação de trazer para si as reivindicações populares. E as reivindicações populares são exaladas exatamente pelas suas representatividades e pelos seus movimentos. E isso que a Câmara Itinerante faz hoje é exatamente auscultar, ouvir, debater, para que nós tenhamos uma maior compreensão e, dentro dessa maior compreensão, a gente possa avançar no projeto da reforma política e no projeto da reforma do Pacto Federativo. Quero aqui agradecer ao presidente da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, deputado Adriano Galdino, que nos cedeu, com muita gentileza, a essa instalação dessa casa para fazer o debate, ao deputado Nabô Vanderlei, primeiro secretário, e também aos colegas que nos vieram conosco na comissão, como o deputado Felipe Bornier, que é também primeiro secretário dessa casa. Eu espero que a gente possa avançar. A democracia é isso, ninguém pode se intimidar. Eu venho do movimento estudantil, e no movimento estudantil, numa luta muito mais aguerrida, mais difícil, que era exatamente o embate contra a ditadura. E o que nós tantos lutamos no nosso país, e encontrei grandes amigos aqui na Paraíba naquela época, era exatamente o anseio e a vontade e a fome da liberdade. E o nego da bandeira da Paraíba nada mais é do que a expressão mais digna, que diz o seguinte:
Esse povo tem dignidade, nega o autoritarismo e viva a liberdade e viva a democracia no Brasil. Meu muito obrigado. Convido o deputado Manuel Júnior para usar a tribuna. Senhor presidente Adriano Galdino, na pessoa de quem eu gostaria de cumprimentar toda a mesa, senhor presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, em nome de quem eu gostaria de cumprimentar a comitiva que nos acompanhou a essa sessão importante no dia de hoje, para tratarmos de dois assuntos de responsabilidade não apenas dos senhores deputados federais, dos senhores senadores, mas principalmente da sociedade brasileira, que são as reformas políticas e as reformas do Pacto Federativo. Cumprimentar aqui os senhores deputados estaduais e dizer que é uma alegria muito grande poder voltar a esta tribuna depois de tanto tempo. Cumprimentar os serventuários dessa casa, como sempre fiz, os membros da imprensa, senhores prefeitos, vereadores, vice-prefeitos e também as galerias. Dizer, senhor presidente, senhores deputados, que nós queríamos, nesse instante, estarmos aqui debatendo duas questões que há três décadas o país simplesmente fala, muitas vezes em véspera de eleição, e ninguém nunca tomou a iniciativa do debate mais profundo e da decisão de votar. E é por isso, senhor presidente Eduardo Cunha, que tenho a honra de dizer, como membro daquele parlamento, que Vossa Excelência tirou da gaveta muitos projetos que lá tramitavam há décadas. Deu celeridade à votação. Hoje, a Câmara dos Deputados do Brasil tem uma agenda propositiva e uma agenda importante para o país. São esses os projetos de lei, propostas de emenda à Constituição, prefeito Tota. Vossa Excelência, que como eu, hoje representa a Federação dos Municípios da Paraíba e que aqui representa os nossos 223 prefeitos do nosso estado. Nós, na manhã de hoje, gostaríamos de estar num ambiente até mais tranquilo para debatermos dois problemas que são a reforma política. E eu ouvi aqui os antecessores, aqueles que me antecederam e que disseram dos problemas que nós temos hoje na escolha dos nossos representantes. Financiamento de campanha, a questão da reeleição, e eu particularmente, Tota, fui na época em que a PEC, a proposta de emenda à Constituição, dando direito à reeleição, estava sendo discutida no Congresso Nacional. Eu fui contra a reeleição pelos vícios que poderiam causar, como causou, na questão da escolha dos nossos representantes e, principalmente, na forma de corrupção eleitoral. Deputado Buba, Vossa Excelência, que também ocupou a FAMUP durante um bom período e que sabe a problemática dos municípios. Nós queremos debater com a Assembleia, é importante que esse debate, Bosco, não fique no dia de hoje apenas, que a partir de amanhã, João Gonçalves, a Assembleia e as câmaras municipais possam estar em sintonia direta com aqueles que fazem a Comissão Especial da Reforma Política, com aqueles que fazem a Comissão Especial da Reforma do Pacto Federativo. Outro problema muito grave, como aqui disse o deputado Danilo Fortes, relator dessa matéria na Câmara dos Deputados. Pacto Federativo significa nós dividirmos o bolo tributário e as responsabilidades de cada ente federado com aquilo que é, sem dúvida nenhuma, de importância para o nosso país. Qualidade na saúde, qualidade na educação, qualidade na segurança pública, investimentos, deputado Tovar, em obras estruturantes que possam melhorar a condição de vida do nosso país. É importante que cada um de nós saibamos que isso não é uma tarefa apenas do presidente da Casa, da Câmara dos Deputados.
Eduardo Cunha, em menos de 2 meses, conseguiu dar celeridade ao processo legislativo que nesses 9 anos em que lá estou e aqueles que estão há muito mais tempo não conseguiram fazer aquilo que está sendo feito pela mesa diretora da Câmara. Por isso é que nós estamos aqui no Nordeste pela primeira vez. E eu me sinto como paraibano, que passei, senhor presidente Eduardo Cunha, nesta casa como deputado estadual, com muita honra, eleito naquela época em 2002, com a segunda maior votação. Voltar a esta casa para conclamar os meus colegas deputados estaduais, aos meus colegas prefeitos, aos senhores vereadores e à sociedade também, para que ela possa debater desses 2 pontos e que nós façamos ainda esse ano a nossa reforma política, que nós avancemos na revisão do Pacto Federativo, porque é impossível nós tenhamos hoje o financiamento da saúde, recurso, por exemplo, para a construção de uma UPA, quando, na verdade, o ente que vai tomar conta dessa UPA, que é o município, não tem recursos para mantê-la. A Constituição de 88, que foi a Constituição municipalista, deu atribuições imensas, deputado Galego de Souza. Vossa Excelência, que hoje está aqui, mas ontem estava na Prefeitura de São Bento e sabe as dificuldades que tem um prefeito, principalmente das regiões mais pobres do Brasil, em comandar, em administrar a sua folha de pagamento, cumprindo as obrigações sociais e fazendo os investimentos necessários na área de saúde, na área de educação e, principalmente, na melhoria da qualidade de vida. Nós temos problemas de segurança pública, senhor presidente. Até aqui na capital do nosso estado, um dos índices maiores de violência, de homicídio no Brasil, João Pessoa. E é por isso, meus amigos e minhas amigas, que nós não estaremos apenas em João Pessoa, na Paraíba, mas sim essa Câmara itinerante, outra ação propositiva do presidente Eduardo Cunha, levar a Câmara Federal, levar o Parlamento, as assembleias, as câmaras municipais, para interagir nesse Brasil continente, um país da dimensão do nosso, que tem diferenças regionais do norte ao sul. Deputado Janduí, Vossa Excelência, que é um estudioso na área do direito, sabe muito bem como é complexo administrar um país com tantas diferenças, mas é nessas diferenças e nesse momento de crise, crise política, crise econômica, senadora Nilda Gundim, que nós vamos extrair da nossa população aquilo que vai levar o Congresso Nacional a estabelecer um pacto com a democracia e com o futuro do nosso país. Eu não tenho dúvida, senhores deputados, senhoras deputadas, que esse momento, senhores procuradores que aqui vêm defender a PEC 82, que eu também me alio, me somo e tenho pedido ao presidente Eduardo Cunha para que paute. É, sem dúvida nenhuma, uma bandeira importante. Deputada Euda, ou prefeita Euda, deputado Bado, aqui presente. Pois bem, eu não tenho a menor dúvida que mesmo diante dos atropelos do dia de hoje, até porque, e aí eu peço a atenção para dizer ao final, doutora Sani Japiaçu, que neste país nós já tivemos época de fechamento da casa do povo. O período de exceção e de ditadura militar, as casas democráticas como essa estavam fechadas. O nosso Congresso Nacional foi fechado também. Se restabeleceu a democracia. Não vamos confundir democracia com baderna. Não vamos confundir democracia com vandalismo. Hoje nós estamos aqui trabalhando. E esse trabalho é em favor do nosso futuro, é em favor do Brasil. O respeito, deputada Camila, às minorias é importante, mas as minorias precisam respeitar também as casas legislativas, a casa do povo e o povo brasileiro. Muito obrigado, um abraço aos colegas e a toda a população paraibana.
candidato. Com a palavra o deputado Renato Gadelha, que dispõe do tempo regimental estabelecido pela mesa. Senhor presidente da Assembleia, deputado Adriano Galdino, senhora vice-governadora do Estado, representando o governador, doutora Lígia Feliciano, senhor deputado estadual Nabu Vanderlei, secretário da Assembleia Legislativa, deputado Felipe Bournier, representante do Rio de Janeiro, e segundo secretário da Câmara dos Deputados, deputado federal Hugo Mota, que também representa a Paraíba no Congresso Nacional, deputado veneziano Vital do Rego, senhores parlamentares federais, senhores estaduais, a imprensa, servidores, meus senhores e minhas senhoras. Eu trago aqui apenas uma proposição. Nós vivemos um período, um regime presidencialista, mas que nós temos, na essência administrativa, um sistema parlamentarista. A história do Brasil mostra que o regime presidencialista é um regime de crises. Nós, de 1930... com a Revolução de Vargas, nós tivemos 15 anos de ditadura. Nos anos 60, nós tivemos a implantação da ditadura militar, que durou 21 anos. Afora, um golpe em cima do presidente João Belchior Marques Goulart. Tivemos a tentativa de golpes no governo de Juscelino Kubitschek. Tivemos a renúncia de Jânio da Silva Quadros. Então, é um regime que nós copiamos do americano e que se quer perpetuar. Infelizmente, o Brasil peca muito nesse aspecto. Eu sou parlamentarista por essência, porque quando o Brasil vive uma crise como esta de hoje, o poder principal se exacerba. Se fosse um regime parlamentarista, nós já teríamos dissolvido o parlamento e convocado novas eleições e um novo governo se instalaria. Meus senhores, Eu quero lamentar a posição do governador do Estado, que evitou que a polícia botasse ordem na casa. Estamos vivendo uma tentativa de ditadura das minorias. É uma tentativa de ditadura das minorias. Se for a maioria que vá para as ruas mostrar a sua força, que vá às urnas que mostre a sua força. Não é na tentativa assoberbada de tentar calar pelo grito e pela força. Mas como disse, senhor presidente, senhores deputados, o poeta francês Paul Valéry, peço a atenção dos senhores, senhor presidente, para ouvir o que disse o poeta francês Paul Valéry. Parece que os governos
parece que os governos perdem o encanto quando não têm a força para usar. É isso que nós estamos vendo aqui. Uma minoria atiçada, decidida por outros que vieram tentar discriminar a democracia. Eu não sei por que tanta raiva, por que tanta ironia. Porque o que se debate aqui é o futuro deste país. É o equilíbrio feito através das leis. Uma reforma política ampla que o Estado brasileiro necessita. Eu defendo e defenderei o parlamentarismo, porque nos momentos de crise é a forma mais rápida de se modificar um governo e dar um novo rumo à administração. Espero que o Congresso Nacional coloque em pauta a votação sobre o sistema de governo, porque a Europa toda é parlamentarista e tem um sistema muito bem administrado, sem crises, sem violência e com decência. Os países da América Latina é que estão sujeitos sempre a golpe de estados, a tentativa de derrubar governo. E isso não pode acontecer mais. Por isso, a necessidade de se implantar essa reforma ampla, geral e restrita na política brasileira, para que o povo seja sempre representado e o direito pertença sempre às maiorias. É o que tinha a dizer, senhor presidente, senhores deputados. Com a palavra o deputado Ricardo Barbosa. Senhor presidente do Poder Legislativo da Paraíba, deputado Adriano Galdino, sua excelência, presidente da Câmara Federal, deputado Eduardo Cunha, demais integrantes da mesa, todos os parlamentares do Congresso Nacional que aqui se encontra, serei breve, senhor presidente. A nossa ideia seria aqui, e foi bem assim a ideia de Vossa Excelência e dos pares nesta casa, discutir a reforma eleitoral, discutir o pacto federativo, mas a minoria fundamentalista que invade as galerias e protestam e nos envergonham, envergonham a Paraíba. Presidente Eduardo Cunha, não leve para Brasília a imagem de que a Paraíba é essa. Essa é a mesma minoria que nos envergonha, presidente Eduardo Cunha. Nossas desculpas, presidente Eduardo Cunha. Essa minoria envergonha este poder, envergonha esta casa, envergonha o Estado da Paraíba. Desculpa, desculpa, congressistas, desculpa, Eduardo Cunha, presidente do Congresso Nacional da Câmara Federal. Isso é, presidente Adriano Galdino, isso não é um exercício de democracia. Eu fui militante na época da ditadura militar, fui líder estudantil, não se faz protesto, movimento desse jeito. Isso nos envergonha, isso é um atentado à soberania das poderes, deputado Tovar Cunha Lima. Isso é um atentado à soberania. Vossa Excelência dizia ontem, quando o deputado Anísio falava, que se tivesse presidindo a sessão, lhe caçaria a palavra. Se eu estivesse sentado no seu lugar, retirava esses votos da galeria. Porque eles nos envergonham. Ah, essa sessão está sendo transmitida nacionalmente, através da TV Câmara, e é essa imagem que o Brasil está levando de nós. Isso não é democracia, isso não é legitimidade, isso sequer é minoria, deputado Renato Gadelha. Isso é um vandalismo de fundamentalistas desvairados que vêm para essa casa nos denigrir e lamear a lama, a coragem, a decência e a honra do povo da Paraíba. Muito obrigado.
Com a palavra o deputado veneziano Vital do Rego. Senhor presidente, Adriano Galdino, as minhas saudações, o nosso agradecimento pela Casa Legislativa Epitácio Pessoa nos recepcionar, saudar Sua Excelência Vice-Governadora do Estado, Lígia Feliciano, que também presente está a representar Sua Excelência o Governador Ricardo Coutinho, que cumpre a agenda administrativa no sertão da Paraíba, saudar a todos os senhores e senhoras parlamentares estaduais, cumprimentar aos integrantes do Poder Legislativo Municipal, na figura do vereador Raoni, da senhora Elisa Virgínia, Marco Antônio, saudar aos profissionais da advocacia pública, renovar os nossos compromissos, já ditos pelo companheiro deputado Manuel Júnior. Estamos sensíveis à causa dos senhores e senhoras e não tenho dúvidas de que aquilo que tem sido, deputado Renato Gadelha, a marca nesses apenas 3 meses, querido amigo, companheiro Gervásio Filho, a condução administrativa da mesa diretora da Câmara Federal, trazendo às discussões, deputada Estela Isabel, temas que muitas das vezes adormecidos estavam, engavetados estavam, e que ganharam o plenário para o bom debate, para aquele debate onde o princípio basilar da democracia, Evásio Bezerra, companheiro deputado, há de se prevalecer. A maioria, respeitando as minorias, prevalece, porque é esse o jogo e é esse o princípio basilar do que entendemos por democracia. Não é, meus companheiros e minhas companheiras, nós estamos versados na política, querido amigo Antônio de Souza, a representar o senador José Maranhão, não é a tentativa de intimidação, não é a tentativa de falar mais alto ou de gritar que resolveremos questões que só podem ser resolvidas com um debate respeitoso. Não há outra forma de discutirmos os temas. Eu vi atentamente, deputado Inácio Falcão, nas palavras do deputado Adriano Galdino, que mais do que qualquer um de nós, como condutor e chefe desse parlamento, deve se constranger. Não tiro as razões do deputado Ricardo Barbosa, porque não é essa a face da Paraíba, não é essa a Paraíba de homens e mulheres educados, de homens e mulheres que respeitam o contraditório. Não é o grito ensandecido, não é a violência gratuita que vai convencer a qualquer parlamentar de rever os seus posicionamentos, não. É até uma falta de estratégia, de sensibilidade, porque com esse comportamento, mais ainda, aqueles senhores e senhoras parlamentares passam a ter a convicção dos seus posicionamentos. Quando o deputado presidente Adriano Galdino falava, em alguns dos seus trechos, sobre a necessidade dos estados menos aquinhoados, entre os quais a Paraíba, por não termos tido nesses últimos anos uma unidade política, reforçando mesmo quando estando no antagonismo político próprio de uma democracia séria e respeitosa, há de se levar em conta também, deputado Nabor Vanderlei, a oportunidade que nós estamos perdendo. Não é apenas o comportamento equivocado, insensível dos senhores e senhoras agentes públicos, políticos, quando estabelecem permanente cabo de guerra, mas é esse exemplo, quando a Câmara Federal diz que quer ouvir aos paraibanos, que quer saber qual é o sentimento dos paraibanos, que quer renovar o apelo junto aos parlamentares federais. E o que nós assistimos, deputada Camila Toscano?
A oportunidade que nós temos, porque eu não vou me referir ao passado, de trazer aqui um cidadão que tem posição, que trouxe à Câmara Federal aquilo que qualquer cidadão brasileiro gostaria que a Câmara assim fosse de há muito. Uma postura de independência, uma postura institucional de quem não atende ao interesse da oposição ou do governo. Postas estão matérias, deputada Estela Isabel, que muitas das vezes não atendem aos interesses da oposição, mas muitas das vezes também não atendem aos interesses do governo, porque não há de se confundir a postura, o procedimento, o comportamento e a presença de um presidente com as suas convicções político-pessoais próprias, com a obrigação institucional de garantir independência à Assembleia Legislativa, de garantir independência a uma Câmara Municipal, de garantir a independência a uma Câmara Federal. O exemplo que a mesa diretora da Câmara dos Deputados dá ao país é o exemplo de insubmissão, é o exemplo de que nós queremos legislar quando éramos cobrados por não legislarmos. É o exemplo de quem sabe que a reforma política, se não é solucionadora, deputado Bosco, é uma oportunidade de diminuirmos as distorções, as deturpações vistas, Jules, querido deputado, nos processos eleitorais. É a oportunidade de saber que o Pacto Federativo volta à discussão não apenas como peça demagógica e retórica. Deputado Dinaldo, o Pacto Federativo cobrado por todos nós, principalmente por nós municipalistas, principalmente por nós, deputado Buba Germano, fala ao senhor porque durante muitos e muitos anos assim representou esse sentimento nascido nos municípios mais sofridos da Paraíba, quando a gente tem essa oportunidade, trazendo a integrantes de ambas as comissões para ouvir desta casa quais são as vossas percepções, quais são as vossas sugestões. O que é que nós assistimos? Uma gritaria que não levará a nada, senão apenas a má impressão. Eu lamento profundamente, deputado Tovar, lamento profundamente, porque não é esta a imagem que a Paraíba deveria passar. Só não fico mais triste porque o deputado presidente Eduardo Cunha, porque os demais outros integrantes da mesa diretora sabem muito bem distinguir, deputado Felipe Bonnier, as minhas desculpas, porque Vossa Excelência, vindo do estado do Rio de Janeiro, dizia com quanta alegria anteontem do desejo de poder vir e conhecer os seus pares deputados estaduais. Lhe garanto que não é essa a Paraíba. A Paraíba é feita de homens e mulheres de bem, educados, que sabem respeitar, que sabem acolher, que tem um espírito hospitaleiro. É essa Paraíba que lá fora há de ser sempre reconhecida. Eu não tenho dúvidas disso, deputado Trócoli Júnior. Eu só lamento, porque é uma oportunidade ímpar. Nós estamos indo aos estados com esse único objetivo, fulcrado no desejo de poder ouvir, porque não é a Câmara e os seus 513 integrantes que são donos e donas da razão. Nós queremos saber sobre reforma política, a percepção sobre manutenção ou não de reeleição, sobre sistema eleitoral, sobre financiamento público ou não. Nós queremos saber sobre manutenção ou não de coligações proporcionais, sobre eleição geral no único ano, para que evitemos aquilo que o deputado Hugo Mota bem falou, o desgaste material, o desgaste administrativo, o desfocar sobre as atenções em processos eleitorais que são repetitivos de 2 em 2 anos, saber de vocês, porque até o mês de maio, indiscutivelmente, o plenário da Câmara haverá de se debruçar sobre a proposta de reforma política. Falar com os senhores e senhoras quais são as ideias para que definitivamente saiamos da condição de pedir migalhas todo final de ano, em razão de não termos um efetivo e eficaz pacto federativo que não imponha aos estados da região Nordeste e aos nossos municípios a situação de mendicância. E quando temos essa oportunidade, o que é que nós observamos? Nós observamos uma
sandice, praticamente. Um tipo de postura que atenta, nos dias de hoje, às relações amistosas, às relações que a democracia assim impõe a todos nós. Senhores e senhoras, agradecido estou, porque quem deveria estar nesta tribuna é o nosso companheiro Marcelo Castro. É ele, como integrante do PMDB, a ele delegada foi a atribuição de relatar o projeto de reforma política. Deputado Marcelo Castro teve supervenientemente uma situação que lhe impediu, como tem feito nos outros estados, de poder expor algumas das suas ideias. Eu nem me sinto à vontade e em condições pessoais de tecer as minhas próprias opiniões sobre o projeto de reforma política, porque eu estaria me antecipando a uma decisão que será colegiada, tanto da comissão especial, como posteriormente do plenário da Casa da Câmara Federal, que é soberano. Mas tomo essa liberdade, assumo essa responsabilidade de dizer que, como um dos seus integrantes, estamos trabalhando diuturnamente para que a reforma política, que não é a solução de tudo, já tive a oportunidade de ressaltar que nós não nos alimentemos dessa expectativa, mas é um instrumento para que nós consigamos reverter deturpações e distorções havidas nos processos de disputas eleitorais. Ademais, o meu abraço, os meus cumprimentos, o nosso agradecimento aos senhores e senhoras parlamentares estaduais, que de forma elegante, que de forma educada, souberam ser anfitriões dos que integram a Câmara Federal, principalmente aos que integram a mesa diretora daquela casa. Lastimo muito, porque poderíamos ter produzido resultados muito mais profícuos neste momento, que, repito, se impa aos debates políticos que nós estamos tratando na Câmara Federal. Senhor Presidente, a minha renovada solidariedade, o meu reconhecimento às suas tentativas de, ao trazer-nos e ao abrir o espaço ao presidente Eduardo Cunha, que tem feito a diferença, deputado Gervásio Filho, que em gestos como esse apenas faz com que ele aumente a sua convicção de que é esse o caminho, de discutir, de não se omitir. Não é a opinião de Eduardo Cunha que prevalece na Câmara Federal. Os senhores estão enganados. Não se voltem contra a figura de Eduardo Cunha, porque ele cumpre institucionalmente o seu dever. Se os senhores tiverem que se voltar, levem em consideração a um parlamento de 513 deputados e deputadas que têm tido a coragem, a decência de discutir e de debater com educação, com convicção, com amadurecimento, com equilíbrio, com moderação, os temas nacionais. Não nos percamos com gestos menores, com gestos pequenos, com gestos que não refletem o sentimento da esmagadora e ampla maioria da sociedade brasileira. Temas que outrora jamais seriam possíveis de estar no debate, estão no debate. Foi Eduardo Cunha, senhor presidente, que trouxe a votação, matéria que determina que o governo federal rediscuta, de acordo com o indexador estabelecido no ano passado, as dívidas públicas estaduais e municipais. Aqui, nós deveríamos ter esse reconhecimento, o reconhecimento de quem pautou, de quem colocou e de quem viu uma decisão majoritária ser tomada. É isso que precisa, sem as paixões que cega, sem as paixões ensandecidas muitas das vezes, é isso que deve prevalecer harmoniosamente nas discussões democráticas. Muito grato. Não gostaria, por hipótese alguma, de ocupar essa tribuna pela segunda vez na minha história. Essa tribuna numa casa que só assistiu, na maioria das vezes, épicos debates, que não se engrandece com lamentáveis cenas que deprimem e que depõem contra a imagem da Assembleia Legislativa Estadual. Mas venho, e mesmo diante de todo esse quadro, me sinto feliz e honrado por falar por Marcelo Castro, por falar na condição de integrante do PMDB,
na Comissão da Reforma Política e em outras que tratam assuntos que efetivamente são interesses nacionais. Muito grato a todas as senhoras e a todos os senhores. Com a palavra o deputado Gervásio Maia. Logo após o deputado Wilson Filho, deputado federal. Agora o deputado Gervásio Maia, deputado estadual. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, deputados federais, cidadãos, cidadãs que ocupam as galerias, sejam bem-vindos. Essa é a Casa do Povo. Imprensa, servidores da casa. Deputado Adriano, Lourdes Sarmento, Renan Palmeira, figuras que estão nas galerias e que já tive, Renan, já tive a oportunidade na condição de deputado de 4 mandatos, de participar de debates, Lourdes, Renan Palmeira, Renan que foi candidato a governador, por outras oportunidades nesta casa. E quero dizer que eu pensava, que eu esperava, diante da realidade vivida no Nordeste, na Paraíba, que de forma pacífica saísse das representações, Renan, daí de cima, uma solicitação para que alguém pudesse utilizar os microfones da Casa do Povo para, de forma civilizada, Lourdes Sarmento, como a senhora já faz aqui rotineiramente sempre ao nosso lado, apresentar os reclames, apresentar os protestos, por que não? Faz parte da democracia. Tudo faz parte da democracia. Mas eu quero dizer que ao longo desses 4 anos, desses 4 mandatos, quero dizer Renan, quero dizer que a sessão eu quero dizer, e me escute quem quiser, porque ninguém é obrigado a escutar, mas eu não vim aqui para badernar, não vim aqui para quebrar vidro, não vim aqui para assistir manifestantes colocando cartazes, chamando vereador e vereadora disso ou daquilo. Vamos demonstrar que a Paraíba tem educação? Retirem. Isso não é protesto da democracia, isso é baixaria, e com baixaria não se discute no país. Presidente Eduardo Cunha, isso só está acontecendo hoje nesta casa, por um único motivo. Foi a primeira vez que aconteceu. Eu nunca tinha assistido à oportunidade que estamos tendo de debater com o Congresso. E olha, deputado Trócoli Júnior, que ando pela Paraíba toda, e sabe o que é que eu escuto? As pessoas, aqueles que estão, e são muitos, em tom de revolta, de reclamação,
acerca de alguns escândalos, ou muitos escândalos, que estão acontecendo no país, e as pessoas dizem para a gente, a responsabilidade do PMDB é muito grande. Eu escuto isso. E eu não consigo compreender como é que as pessoas perdem a oportunidade de olhar olho no olho numa sessão como esta, de forma civilizada, para pautar os verdadeiros problemas do nosso país e da nossa Paraíba. Não era isso que eu esperava. Não era isso que nós esperávamos. E tanto é, que não houve nenhuma preparação para evitar a entrada das senhoras e dos senhores desta casa. Os senhores entraram, foram autorizados a entrar, e esta casa nunca vai impedir que a população possa participar. Agora, quero apenas dizer, gostaria muito, presidente Adriano Galdino, gostaria muito de poder fazer aqui, desta sessão, uma interação. Assembleia, representantes das categorias e Congresso Nacional. Seria extremamente importante que a voz do povo fosse pautada nesta manhã. Mas infelizmente, o objetivo não foi esse. O objetivo foi tentar evitar que o debate da democracia ocorresse na Assembleia, que é a casa que representa o povo paraibano. Presidente da Câmara dos Deputados, as galerias são pequenas, nós conhecemos as pessoas que estão nas galerias, querem quebrar os vidros, responderão por isso, tudo está sendo filmado, tudo está sendo fotografado. Então, finalizo as minhas palavras, dizendo que me programei para discutir problemas como a seca, a falta d'água, a questão dos servidores públicos, diversas categorias vieram para cá hoje. E vieram pensando em quê? Em ter a oportunidade de falar o que pensam, frente a frente, Assembleia, Câmara Federal. E aí, me permitam, este não é o caminho bom, este não é o caminho saudável, este não é o caminho da democracia. Peço desculpas aos deputados federais que aqui vieram. Será, deputado Veneziano, que o caminho correto seria a Assembleia fechar as suas portas e não abrir o debate para o povo? Esse é o caminho correto? Claro que não. O caminho correto é o caminho da interação e do debate. Então, senhor presidente, fica aqui o meu lamento. Fica aqui a minha tristeza de termos perdido a oportunidade de poder, frente a frente, debater com a terceira autoridade pela ordem sucessória do país, que é o presidente da Câmara dos Deputados. Se alguém aqui tem algo contra, discorda do comportamento de deputado A, B ou C, que pudesse vir para aqui falar. Mas aqui nesse microfone, ninguém vem para badernar, nem para bagunçar. Senhor presidente, lamento ter que ter utilizado esse nosso tempo para apenas pedir desculpas e dizer, estamos envergonhados. Esse não é o movimento que o Brasil quer. Este não é o movimento que o povo paraibano deseja. E os senhores saibam que estão envergonhando os paraibanos, envergonhando. E eu lamento muito ter que ter dito tudo isso. Esperava que fosse diferente, esperava mesmo. Queria Luz de Sarmento, a senhora aqui na tribuna, queria Renan Palmeira aqui na tribuna, mas não para badernar e fazer da Paraíba um circo armado. É isso que os senhores fizeram no dia de hoje. Fica aqui o meu protesto.
Com a palavra o deputado Wilson Filho, deputado federal Wilson Filho, que vai usar a palavra. Bom dia a todos, parlamentares, senhores e senhoras. Presidente Adriano Galdino, a todos da mesa. Deputado Gervásio, que acabou de fazer o seu pronunciamento. Na verdade, senhor presidente, alguns aqui já me conhecem, outros não. Eu estou no meu segundo mandato como deputado federal aos 25 anos. E eu estudo muito para valorizar a juventude e a Paraíba lá no Congresso. Eu me aperfeiçoo muito, pesquiso muito, porque a responsabilidade de defender e de representar um Estado com tantas dificuldades e com tantas necessidades é imenso. E aí, meus amigos, eu fico muito triste ao chegar aqui e ver um debate tão positivo, minha gente. Amigos, com todo respeito, mas muitos que estão aqui recriminam com meu apoio crimes de ódio. Mas quem recrimina os crimes de ódio é quem tem mais ódio nesse momento. Isso não pode acontecer. Quem cobra mais respeito é quem atua com mais falta de respeito nesse momento. Esse debate é um debate positivo. Eu quero dizer a vocês que quando se cobra mais investimentos na educação para tirar a juventude, para tirar os alunos, parar com que eles possam não mais andar em pau de arara pela Paraíba fora, pelo Brasil afora, quando cobra medicamento, quando cobra médico, quando cobra investimento na segurança, porque a Paraíba e João Pessoa está sofrendo muito com isso, a gente no final cobra investimentos. E tinha um tema a ser debatido aqui, que é o Pacto Federativo, que pode proporcionar à Paraíba todos os recursos necessários para vencer várias dificuldades. E ao invés de nós estarmos debatendo isso, nós estamos aqui usando a tribuna mais democrática da Paraíba, a tribuna da Assembleia, para bater boca, alguns momentos, com pessoas que eu sei que tenham os mesmos interesses que nós. Vocês querem a Paraíba para frente. Vocês querem a Paraíba crescendo, então vocês têm o direito de falar, mas não da forma que estão fazendo. No momento que se atua com desrespeito, se perde o direito. Eu estou lá representando a Paraíba inteira, lá em Brasília, no Congresso. E eu quero dizer uma coisa que me deixou muito triste. Para vocês ouvirem, para que estão aqui ouvirem, e para quem está em casa, quem está à frente da sua televisão, escutando no rádio, ouvir também. Além do Pacto Federativo e além da reforma política, Renan, eu vou te apresentar depois um projeto do qual eu sou autor, que é a Zona Franca do Semiárido Nordestino. É o projeto que vai fazer a Paraíba crescer como nunca pensou em crescer na vida. E hoje, o presidente da Câmara ia dar palavra em público, que é a favor do projeto. É o projeto que vai fazer com que a Paraíba fique igual a Zona Franca de Manaus, é emprego para todo mundo. E hoje, o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, Jules, deputado Jules, iria dar palavra em público pela primeira vez que o projeto ia para a pauta da Câmara. É um projeto que ajuda o Nordeste inteiro. É um projeto que cria toda uma área de livre comércio, que vai ajudar Cajazeiras, do deputado Zé Aldemir, que vai ajudar Souza, do deputado Renato, que vai ajudar Campina de Tovar, que vai ajudar São Bento, que vai ajudar Catolé, vai ajudar mais de 100 cidades da Paraíba e mais de 300 cidades no Nordeste.
é um projeto que vai mudar radicalmente a economia desse Estado. E hoje, o presidente da Câmara saiu daqui sem dar essa palavra. E eu fico muito triste, Adriano. Eu fico muito triste porque nós perdemos uma oportunidade de ouro. Nós perdemos uma oportunidade de ouro. Então eu saio da Assembleia, diferentemente de como eu saí várias vezes em audiências públicas das quais eu participei aqui nessa casa. Nós já trouxemos aqui o debate da questão das drogas. Nós já trouxemos aqui o debate da violência. Nós já trouxemos aqui o debate da seca. Nós já trouxemos aqui o debate do desenvolvimento do Estado. Mas, infelizmente, deputado Edmilson, nós trouxemos aqui, mais uma vez, uma agenda positiva e algumas pessoas teimam em querer que essa agenda vire negativa. O meu respeito a todos vocês da galeria, mas, acima de tudo, o meu respeito aos quase 4 milhões de paraibanos e paraibanas que, infelizmente, vão ver a imagem da Paraíba saindo nos jornais nacionais com a imagem negativa. Deputado Ricardo, deputado Adriano, deputado Nabô, Gervásio e Troclo, eu quero aqui me despedir triste, mas acima de tudo, esperançoso de que esse debate possa continuar em outros lugares do Brasil. Eu muito obrigado. Com a palavra o deputado Janduí Carneiro. Senhor presidente, senhor presidente, deputado Adriano Galdino, senhores deputados, senhora deputada Estela, os profissionais da imprensa, o público presente nas galerias. Senhor presidente, o que nós estamos hoje vendo aqui nesta casa, nós constatamos uma insatisfação nas galerias, não só com relação ao roubo, à roubalheira na Petrobras. As decisões, muitas das vezes, são tomadas no plenário da Câmara Federal, como essa questão da terceirização, que nós nos preocupamos muito. Eu me associo ao posicionamento do procurador do trabalho, Eduardo Varandas. Eu entendo que essa matéria não deveria ter entrado em pauta sem uma discussão mais ampla com o povo brasileiro. Também a nossa preocupação com relação à reforma política, porque se derem celeridade querendo aprovar daqui para maio, deputado João Bosco, sem a participação popular, poderá gerar mais inconformismo ainda. A nossa preocupação com o nosso país é de um vício enraizado, um vício que nós nos preocupamos muito. É, lamentavelmente, o vício da desonestidade daquelas criaturas que têm o poder de gerir a coisa pública e não fazem com seriedade, com ética e com decência. Ocupam os cargos públicos para se locupletarem, para roubarem o dinheiro da nação, como nós estamos vendo hoje na Petrobras, uma empresa que era sólida, extremamente estruturada, e uma roubalheira sem precedentes no nosso país. Eu sou a favor e volto a repetir que o Congresso Nacional, o Ministério Público Federal, tome a iniciativa de que o crime de corrupção deve ser considerado como crime de hediondo. Tem que responder o processo na cadeia.
em regime fechado. É isso que nós precisamos para dar o bom exemplo. E o povo brasileiro quer justamente isso. E o povo está indo, senhor presidente, às ruas para clamar e pedindo, solicitando e clamando seriedade dos políticos do nosso país. É isso que o povo clama, seriedade, decência e ética na política. E digo que sem a participação popular não se deve dar celeridade, achando que vai contemplar o povo brasileiro daqui para maio querer aprovar a reforma política sem a participação popular. É isso o que nós defendemos, é isso que nós estamos propondo a esta casa e também que o Congresso Nacional possa escutar o povo brasileiro na questão da reforma política e ainda há tempo de corrigir essa questão da terceirização. E por que que eu estou preocupado, deputado Tovar? Estou preocupado que a terceirização venha acarretar mais desemprego no nosso país. Nós estamos preocupados é quem é que vai administrar um hospital privado, uma escola privada com um serviço terceirizado. Então me acosto ao Ministério Público do Trabalho, ao doutor Eduardo Varandas, um homem probo, sério, que é o procurador do trabalho na Paraíba. É a nossa mesma preocupação. É a nossa mesma preocupação. Peço aos senhores que designem uma comissão. Renan, vocês podem informar uma comissão, que estou pronto para recebê-los no meu gabinete para defender nesta casa os pleitos dos senhores. Senhores deputados, senhoras deputadas, estou encerrando a presente sessão em nome de Deus e do povo paraibano. Estou encerrando a presente sessão. Infelizmente, a sessão não cumpriu o seu propósito, que é dialogar sobre pacto federativo e proposta para reforma política. Mas, convenhamos, faz parte da democracia, por mais que nós estejamos tristes com esse acontecimento, mas a Assembleia cumpriu o seu papel. E estamos encerrando a presente sessão, convocando a próxima para a próxima terça-feira, se Deus assim nos permitir.